do Portal JC24 Horas, bom dia. Enquanto eu tomo aqui um cafezinho com a minha amiga Leia no Posto Aliança, tudo bem, Leia? Tudo bem, JC. Maravilha. Vamos saber se está tudo bem realmente na cidade de Floriano. Tenente Luiz Carlos, assessor de imprensa do batalhão, como foi o plantão nas últimas horas, comandante? Bom dia. Bom, esse final de semana foi um final de semana tranquilo aqui na área do 3º BPM. Estávamos agora aqui no centro de operações e nos foi informado pelos operadores de informações que atendendo as ocorrências de 190 de que não tivemos ocorrência de grande vulto e nem de pequeno vulto, né? Mas continuamos com aquele policiamento de reforço, mais de 12 viaturas rodando aí pelos bairros da cidade, e isso fez com que a criminalidade diminuísse bastante ou ficasse zero aqui na área do 3º Batalhão. Informamos que só atendimento que as pessoas nos pedem através da Patrulha Maria da Penha, desentendimento de familiares, mulher que está sofrendo violência verbal ou até mesmo física por parte de seus companheiros, e a gente vai lá averiguar se é verdadeira a informação, e o que nos informaram é só atendimento mesmo, só atendimento para fazer acompanhamento de algumas medidas protetivas que nossas viaturas da Maria da Penha fazem aqui no dia a dia. Rapaz, que notícia maravilhosa, viu? Saber que foi tudo tranquilo, muito bem. Tenente, obrigado pelas informações. Leia, começar a semana com a notícia dessa dada pelo tenente, não tem coisa melhor, né? Tem não. Maravilha. Mas, Floriano, agradecemos, nos deixamos mais tranquilos com a notícia dessa. Maravilha. Por falar notícia boa, como é que tá aqui no nosso Posto Aliança? Tá tudo bem, graças a Deus. Maravilha. Doutora Leia, e a engenharia, como é que tá, Leia? A engenharia tá andando, vendo nos conhecer melhor. Maravilha, então. Sucesso pra vocês e tudo de bom. Obrigada. Bom, então tá aí, semana começando, notícias maravilhosas e a gente vai ficando por aqui. Muito obrigado a cada um de vocês, que Deus abençoe a todos nós. Boa tarde a você, agora sim, cafezinho, 24 horas com você.